Hey guys, how are you doing? Guys, today we will, we will talk about one more time about food. Do you remember the food is comidas, okay? Food. So now we will do a review, remember some food and do more activities about this subject, okay? Então agora a gente vai rever as foods, né? Rever as comidas com os flashcards. And after that, depois disso, nós iremos fazer atividades sobre este assunto. So, let's start. Let's go. So, do you remember breakfast? Café da manhã, okay? Breakfast. Breakfast, okay? On breakfast, we usually eat pancakes. Repeat, pancakes. Cereal. cake hot chocolate toast ham tea butter eggs and lunch lunch almoço lunch dinner jantar dinner Lunch, almoço, dinner, jantar, ok? Rice and beans, pasta, soup, salad, fish, steak, chicken, sausage. Today we will do page one hundred three. And 104, okay. On page 100, 103, find circle and write. Encontre, circule e escreva. Word search, fruit. Então, ali é um, word search, um caça-palavras. This, this word search is about fruit. Esse caça-palavras é sobre frutas, ok? So, you need to find, vocês tem, tem que encontrar ali todas as fruits possíveis, todas as fruits que vocês é, puderem, vocês vão encontrar ali naquela word search, and after that, and depois disso, você tem que completar lá os nomes. Sabe como é que é abacaxi? Você achou abacaxi lá em inglês? Como é que serve abacaxi em inglês? Pineapple, né? Então, você vai completar lá. Pineapple, pôr as letrinhas. Então, você precisa achar as palavrinhas no Word Search and after that, write in the, um, in the spaces, ok? Depois, colocar lá as letrinhas, completar os espacinhos. Ok? Very easy. This is our site. On the next page, page 104, complete the sentences and draw. Complete as frases e desenhe. I love. Eu amo. O que você ama comer? I love. Então, por exemplo, I love chocolate. Né? A teacher love chocolate. Eu amo chocolate. Então, o que eu vou escrever lá? Chocolate. Vou escrever chocolate. E vou desenhar um chocolate embaixo, ok? Vamos ver. Muito bem. Então, no primeiro espacinho ali, você vai ter que escrever o que você ama comer e desenhar também. Embaixo, I want, eu quero. I want cake. Eu quero bowl. Então eu vou pôr cake. Vou escrever só cake. Né? Que o I want já tá ali. E eu vou desenhar um cake, tá? Vocês desenham o que vocês quiserem. Esses são os exemplos da teacher, ok? My favorite snacks! Ah, vocês lembram um dos snacks que a gente aprendeu? Let me see. My favorite snack. Cereal. Cereal? Yes, cereal. Então, eu, eu vou escrever ali. My favorite snacks, cereal. E vou desenhar um cereal. Gente, isso aí é a resposta pessoal, ok? A tá, eu tô fazendo os meus, tá bom? I like. I like. Lá embaixo. I like. Eu gosto. Eu gosto. I like fries. Eu gosto de batata frita. Então, eu tenho que escrever fries e desenhar as fries. E o último. I don't like. Eu não gosto. I don't like fígado. I don't like fígado. Então, a teacher escreve ali fígado, tá? Pode pôr em português fígado? Porque fígado não, não é normal ali nos Estados Unidos, tá bom? É uma comida que a gente come mais aqui mesmo. Então, é fígado. E aí, eu tinha que desenhar um fígado. Porque I don't like fígado, ok? Então, é isso que vocês têm que fazer. Primeiro, vocês vão fazer o que vocês... I love, que vocês amam comer... O segundo, I want, que vocês gostam de comer. The third, your, my favorite snack. O terceiro, seu favorite snack. I like, no quarto, lá, o I like, eu gosto, coisa que você gosta de comer. E o último, I don't like, no último, alguma coisa que você não gosta de comer. Ok? Very good. So, guys, today, our class is finishing. Bye-bye and see ya!